Vai acontecer aqui no município de Rolim de Moura, no domingo, dia 5, o primeiro passeio ciclístico. Né? É mais um evento da Autarquia de Esporte, mas quem vai explicar realmente, quem pode participar, como vai ser esse passeio, é o Willian Zanetti, que é presidente da Autarquia. Zanetti, mais um evento da Autarquia, dessa vez agora para os ciclistas aqui do município de Rolim de Moura. Isso, Mário. Nós fizemos aí uma reunião com alguns ciclistas, né? E tivemos a ideia de fazer esse passeio. Esse passeio vai ser no domingo, sai daqui da frente à sede da Autarquia, vai até lá no quilômetro 12, né? Lá tem uma parada para o café da manhã, e depois a gente retorna aqui e vai ser bem bacana, né? A gente está divulgando, sem custo, né? Para quem quiser participar, sorteio de alguns brindes, algumas medalhas, vai ser bem bacana. É importante a gente fazer esse passeio e estar interagindo com essa galera do ciclismo aí. Esse percurso será todo pelo asfalto? Como é que vai ser, Zanetti? Isso, a saída daqui todo pelo asfalto, né? Pela ciclovia. A gente vai ter o apoio aí do CONTRAN para estar nos auxiliando também. Toda a equipe da Autarquia também vai estar presente. Eu tenho certeza que vai ser mais um evento de sucesso aí. Quem pode participar? Enfim, vai ter inscrição, pode participar quem quiser. Quem quiser. A gente não abriu a inscrição, né? Então a gente só está divulgando. Né? Quem quiser pode chegar aqui às 6h30 da manhã no domingão. A gente vai fazer esse passeio, criança, adulto, jovem, adolescente. Enfim, é aberto ao público mesmo. Quem quiser participar, é um passeio. Como eu falei, né? A gente está aproximando cada vez mais desse esporte, que está sendo muito bom para todo mundo e eu tenho certeza que vai ser bacana. Uma forma também de motivar, na verdade, quem gosta do ciclismo. Com certeza, está motivando. Por isso nós vamos usar ali a ida até a ciclovia, né, para estar fazendo. E a gente está conversando também com o pessoal que compete do ciclismo aqui. A gente quer fazer também, né, uma competição, né, para que a gente possa estar fomentando aí essa categoria dos ciclistas.